Olá, eu me chamo Fran Lima, sou estudante do curso de Processos Gerenciais do Instituto Federal de São Paulo, Campus São Carlos. Esse artigo tem o nome de Uberização, Oportunidades de Trabalho, Precarização. Ele foi desenvolvido por mim, que sou a Fran Lima, e pela professora Marcela Avenim Bataquim Costa, que é professora e doutora do Campus São Carlos também. Esse trabalho tem como objetivo elencar algumas motivações e algumas discussões sobre o tema uberização no mercado de trabalho, trazendo uma sensação de precarização ou de inovação dentro disso. E a coleta de dados foi realizada através de uma revisão de literatura sobre temas públicos encontrados em artigos, livros e em mídias sociais que transpareçam o tema e abrange esse conhecimento. É interessante sempre a gente trazer a questão de que a qualificação e a capacitação do pessoal que vai estar desenvolvendo funções vai ter que ser completamente atentada e que nesse tema de uberização e de indústria 4.0, de globalização, de era digital, vai trazer essa questão do capital humano, se vai estar sendo desvalorizado, vai ter valorização desse extermínio de cargos, da possibilidade de novas categorias de trabalho, mas que também vão exigir qualificação superior e que essas pessoas no âmbito social não vão ter acesso a isso, porque como acontece hoje na sociedade, não se existe esse acesso livre e de consequência uma inserção de fato ou que vai estar pertencendo a essa sociedade quando ela finalmente evoluir de fato e trazer essas novas inovações para questão de contratações, de funções e de pessoas que vão estar se qualificando para isso. A questão que também o trabalho traz, segundo Franco e Ferraz, é que essa uberização apresenta de modo particular essa sensação de globo, dessa responsabilidade por produção, de automatização, de onde é que vai estar saindo e dessa implantação, de onde é que vai estar entrando esses recursos, esses investimentos e de onde é que a gente vai estar tratando esse assunto. Aqui nesse trabalho a gente consegue perceber que esse assunto ele é tratado no âmbito da indústria 4.0, voltado para automatização de máquinas, voltado para informatização de sistemas e que vai trazer também esse contraponto do capital de recurso humano, desse capital humano, desenvolvendo essa sensação de que como que a gente vai permanecer, quais vão ser os cargos que podem ser extinguidos, como é que vai ser a legislação trabalhista, como é que vai trazer esse tema que, por exemplo, são os aplicativos, essa uberização de serviços, de teleentrega, de home office, de como é que você vai aliar isso às consequências positivas e ao mesmo tempo ter legislações trabalhistas que vai te proteger para você estar tá conseguindo estar permanente nesse mercado de trabalho, porque a uberização ela vai entrar como um novo meio, uma nova modalidade de trabalho, te trazendo como facilidades como MEI, como ser um pequeno empreendedor, mas isso esconde sempre uma roupa que vai esconder cicatrizes dali daquela mercantilização de serviços e baratização, trazendo esse mix de coisas e fazendo com que você realmente não tenha uma inserção no trabalho, que você esteja simplesmente numa roupagem que não te cubra nadinha com essa sensação de direito trabalhista. É importante também ressaltar que existe esse cenário pessimista, que tem esses prós e esses contras, que vão estar aliados com essa sensação, com esse conceito da uberização, com essa nova modalidade. É também importante a gente trazer aqui que as políticas trabalhistas que vão estar sendo tratadas com esse respaldo e segurança do trabalhador no desenvolvimento dessa função e desse serviço, do pagamento desses funcionários no treinamento e nesse pertencimento também. Mas aqui fica também atento que os cargos que estarão se automatizando, se formatizando, vão estar exigindo cada vez mais qualificação profissional e que cargos como atendente que demanda relação humana vão ter mais um crescimento. Só que aqui eu deixo também um comentário, um pensamento. Será que realmente esse capital humano vai ser desfeito e que a gente vai continuar precarizada ou a gente não vai ter mais emprego? Mas aqui eu deixo meu muito obrigada e agradeço a atenção de todos.